الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد só para terminarmos aqueles capítulos que nós já vimos relacionados com o Miraf, e nós havíamos prometido que hoje, portanto, as nossas aulas apenas estariam ligadas a alguns exemplos daquilo que nós já vínhamos, portanto, vendo ao longo das aulas, como uma forma de treinar a nós próprios se alguma coisa está a ficar ou não. Mas antes de nós entrarmos aí, gostaria de falar de nós termos falado do Aswaba bin Nafs, Aswafa, Aswaba ma'al Ghair, termos falado de Hajj. E neste conceito que nós fomos definindo, quando repetimos na aula passada, a fazer, portanto, a recapitulação daquilo que nós havíamos aprendido, falamos dos Aswaba e falamos do Hajj. Aswaba, nós tivemos a oportunidade de explicar que são aqueles que têm direito de herança de uma porção que nos está determinada. E falamos também Ashab al-Furud, que são aqueles que têm suas porções definidas pelo Sharia. E depois fomos falar do Hajj, isto é, há momentos em que os herdeiros, quando se cruzam, existindo um que é mais forte ou mais aproximado ao Mayit, em termos de grau de parentesco, ser o mais aproximado em relação ao outro, há momentos que, portanto, ele exclui aquele que era herdeiro de uma forma parcial. E tem os que não chegamos de mencionar, que são chamados Dhul Arham, aqueles que têm relação parentesca, relação familiar. Aqueles também têm, mas estes aqui são aqueles que têm uma ligação familiar, mas, portanto, não entra naqueles que herdam por fação determinada, nem aqueles que levam o restante. É familiar, sim senhor, mas não está contemplado na classe de Ashab al-Furud nem de Aswaba. É parente, mas o seu grau de parentesco não goza aquele grupo, aquilo que goza aquele grupo que tem já a fração que já foi mencionada por Sharia, e nem goza aquela oportunidade de levar aquilo que resta sem estar determinado, mas é familiar. Por que que o faraó está a mencionar isto? Está a mencionar exatamente que é para nós estarmos claros que existem aqueles que são parentes, que são familiares, mas o grau de parentesco destes não atinge aquela categoria ou aquele nível daqueles que já foram mencionados, que têm frações determinadas ou levam aquilo que é restante. São aqueles que nós já mencionamos, dos herdeiros que levam a metade, que levam um quarto, que levam um sexto. Nós já falamos a respeito desses que levam as frações determinadas. E não só, também falamos daqueles que levam aquilo que resta da herança. Não tem um monte que foi determinado. Agora, estes que estamos a mencionar hoje também são parentes, são familiares do Mayit, mas o grau de parentesco não lhes dá este privilégio, este direito da herança, nem por fração determinada e nem aquilo que resta. Isto nem é Aswaba e nem é Ashab al-Furud.
tal. Quem são esses? É aqueles, são aqueles, portanto, que o lado ligado ao Mayit, o princípio parte do lado feminino. Por exemplo, Abil Um, que nem a pai, o pai, desculpa, da mãe. Pai de quem? Da mãe do falecido. Este é parente. Abil Jadda e pai da avó. Pai da mãe do falecido e pai da avó do falecido. Então, estes e demais descendentes com a origem do lado feminino são, portanto, os parentes, mas não pertencem nem a Ashab al-Furud, nem a um Aswaba. O pai da mãe, por exemplo, muitas das vezes, quando ocorrem essas situações, ele não leva nada, porque já foram mencionados os que têm direito em termos de Aswaba e aqueles que são Ashab al-Furud, que têm suas frações determinadas. Então, são chamados Ashab dul-Arham. Só estes podem vir a ter em caso de não existir nenhum destes que foi mencionado, do Asaba nem Ashab al-Furud. Não sei se está claro. São familiares, mas têm outros que são mais fortes, que os direitos deles já foram mencionados pelo Coran e pelo Sunna. Daí, estes já não têm espaço. São familiares, mas não levam nada. São familiares, mas não levam nada. Só podem levar no caso desses que têm direitos já salvaguardados pelo Sharia não existirem. Na ausência desses todos, aí volta para esta temporalidade, porque são familiares do Mayit. Apenas naquele momento eles não tinham direito porque não foram concedidos estes direitos por Allah subhanahu wa ta'ala, por existir o lado mais forte que tanto faz parte da descendência do Mayit com relação a estes que nós mencionamos e seus descendentes. Estes são do Al-Arham, aqueles que fazem parte da família do Mayit, mas que não foram, portanto, mencionados como legítimos herdeiros. Nesse caso, o avô real, o avô da parte materna. Sim, exatamente. Sim, sim. Abel, o avô da parte materna, exatamente. O pai da mãe. Exato, exato. Porque eu tinha mencionado só essa parte. Sim. Então, este não leva nada. Nem no que resta, nem foi mencionado daqueles que recebem as frações que foram determinadas. Então, neste contexto, este não leva nada. Ele pode vir reclamar, mas como? É aquilo que nós estávamos a mencionar, é decreto de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sabe porque que fez isto, e nós já vimos, portanto, que estes herdeiros que levam as frações que foram determinadas por Sharia, portanto, cobre a eles e seus descendentes. Então, logo, não é fácil estes apanharem por causa destes descendentes. Só em caso de não existir nem descendente, nem um familiar destes Mayit. Só restar estes que são familiares, mas não são Ashab al-Furud, não são aqueles que têm as frações que já foram mencionadas no Coran ou no Sunna. Aí, neste caso, são eles que têm a prioridade, não se leva para Baitul Mal ou distribuir-se para, portanto, as pessoas que são necessitadas, porque têm familiares ligados a este Mayit, que não gozavam este privilégio por existir, portanto, regras ou normas estipuladas por Sharia, que colocavam, priorizavam aqueles que eram mais aproximados ou mais ligados ao Mayit em relação a estes. Portanto,
segundo esta norma jurídica islâmica, estão muito longe ao ponto de não estarem nem na fração, assim como naquilo que resta. Só se estes que nós já vínhamos mencionado não existir nenhum deles, nem sua descendência, aí já estes entram lá, porque têm aproximação, têm ligação familiar apenas à distância, é muito distante. Agora, por mais que um destes que nós acabamos de mencionar, este avô materno, tenha ligações, amizade, aproximação, não pode pensar que aquilo que é norma do Sharia tem que se colocar de lado, porque pode ser distância em termos desta geração ou de grau de parentesco, mas em termos da amizade, o afeto, a aproximação, ele está sempre lá. Nós sabemos que este é familiar, todos sabem, e toda a família tem aquele que sabe que, olha, este é familiar, mas em relação a este, este é o mais próximo, este é de uma categoria depois de passar várias categorias. Então, por mais que tenha esta amizade, por mais que as pessoas tenham o conhecimento de que este é familiar, mas a aproximação vem depois de tantas gerações ou tantas pessoas, não quer dizer que no momento em que ocorrer esta situação deve-se violar esta norma islâmica. É aquilo que nós estávamos a explicar na aula passada também, que é preciso nós estarmos cautelosos sobre aquilo que tem ocorrido na nossa sociedade. Um pai tem seu trabalho, sua empresa, está a trabalhar, tem seus filhos. Delega algumas responsabilidades ao filho mais novo ou mais velho ou médio, que ele julga que ter a capacidade, portanto, de tomar conta dos seus negócios, porque muitas das vezes não tem sido por ser mais velho ou mais novo ou inclinar mais neste, mas tem a ver também com a inclinação, com o dom do próprio filho em termos de capacidade de agir de acordo com aquilo que são os anseios do proprietário. Então, logo que ele estiver à frente dos negócios do pai, o que é que faz? Ele pensa que, pronto, o pai gosta mais dele. Então, por isso, epa, aqui o meu pai contava e viu que estava a cuidar dos negócios. Portanto, ele morreu, não quero confusão com ninguém, ninguém pode aparecer aqui, eu é que vou comandar tudo. Aí a situação é diferente. A situação é diferente, por quê? Porque ele não pode, portanto, dizer que já que eu estava à frente, a partir de que o meu pai já faleceu, eu continuo à frente, sem o consentimento de todos, porque cada um ali tem seu direito. Cada um ali tem seu direito nos bens. E obrigatoriamente os bens devem ser divididos. Mas nesta divisão há outra observação do Sharia. Se são entre irmãos, por exemplo, cada um sabe qual é o seu direito naqueles bens. Se querem trabalhar juntos, cada um entrar com a parte, portanto, que ele tem e delegar o irmão, aí já depende dos irmãos. Mas o que estamos a falar é: os irmãos têm este direito, também têm outros familiares, não vai dizer que não. Nós é que vamos tomar conta, vamos dando alguma coisa. Em princípio, cada um deve ser seu direito. Agora, se querer lá juntar os seus bens para serem sócios, a coisa já é outra, aí depende de cada um. Mas o irmão não pode dizer que não, eu é que sempre estive à frente, por isso eu é que mando, isto tudo é meu. Meu pai me ofereceu. Isso seria ser sortudo demais, ao ponto de que os seus irmãos não gozam da mesma sorte enquanto são irmãos legítimos. É este cuidado que nós devemos ter, porque muitas das vezes há outros que apoiam isto, que ele tem razão, o pai sempre enfrentou a ele, gostou mais dele. Aqui nós não podemos entrar nestes detalhes, porque o gosto, o amor sai do coração. O fato dele priorizar em termos de delegar as atividades a um filho não significa que não gosta dos outros. Também seria complicado encontrar um pai que gosta só de um filho e não gosta do outro. É complicado isso. Então, por essa razão,
Ele é mais velho, ele é que estava a responsabilizar as atividades do pai, mas a partir do momento que o pai morre, os bens que o pai deixa chama-se herança. Toma outro nome, herança. Então, se é herança, também tem outra regra, tem normas estabelecidas pelo Sharia que devem tomar conta ou devem, portanto, zelar pela distribuição da mesma. E também, quando nós estivemos a mencionar Ashab al-Furud, estes herdeiros que levam metade, que levam um quarto, tivemos o cuidado de esclarecer que, por exemplo, o esposo, quando é que ele leva a metade? Não sei se se recordam disso. Quando é que um esposo leva a metade? Morreu sua esposa. Quando é que este tem direito de levar a metade, em princípio? Quando é que ele leva a metade? Na ausência de filhos. Agora, estes filhos que fazem com que, portanto, ele leve a metade. Se eles existirem, já não leva a metade. Na presença de filhos, isto é, se a mulher deixa filhos vivos, um filho ou dois filhos vivos, já ele não leva a metade que ele tinha, em princípio, como direito. Quanto é que ele leva? Leva um quarto. Agora, ele leva um quarto, se estes filhos forem dele com esta sua esposa, ou mesmo sendo filhos de um outro homem. A esposa já teve um outro casamento antes dele. Houve divórcio, ou portanto ficou viúva ou alguma coisa. Mas ela já teve filhos lá. Veio, casou-se com este homem que agora está vivo. Ela faleceu, tinha seus bens. Então, tem filho com um outro homem, do outro casamento. Então, esta metade aqui que ele perde é quando os filhos não são filhos dele com ela, ou quando são filhos dele com ela? Dizia? Em ambas as partes. É exatamente o que eu queria ouvir. Se a esposa faleceu, deixou o esposo vivo. Se não deixou descendentes, se a mulher não deixou descendentes, seja com ele ou com outro casamento, num outro casamento, ele leva a metade. Mas se deixou descendentes, já este homem não leva aquela fração que tinha em princípio, porque já tem outros herdeiros também, portanto, que têm direito de levar alguma coisa daqueles bens. Não sei se está claro. Isso está claro e não tivemos... Sim? Quando existem descendentes, tem direito à herança. Dizia? Quando tem descendentes, seja que... Se os descendentes existirem, independentemente de serem dele com ela ou de um outro casamento, ele já perde aquele direito de levar a metade. Leva um quarto, porque já tem descendentes. Não interessa se são filhos dele com ela ou de um outro casamento que a senhora teve. Logo, ele leva já um quarto dos bens deixados por sua esposa, porque ela também deixa descendentes. E esses descendentes são mesmo... eram da grande responsabilidade, portanto, dela. Ela é que contribuiu para a existência, portanto, destes descendentes. Portanto, isto é que nós não podemos esquecer. E o exemplo que eu gostaria também de ver, se ainda estamos frescos, né, naquilo que nós levamos, morre, portanto, alguém e deixa
esposo, um minuto só. Se morre alguém, ou morre uma mulher, deixa seu esposo, seus dois irmãos, mas por parte de mãe, e dois irmãos legítimos. Morre uma mulher, deixa o esposo vivo. Quando ele deixa, isto é, vivo. Seu esposo, dois irmãos, mas por parte materna, irmãos da mesma mãe. Deixa dois irmãos da mesma mãe e dois irmãos do mesmo pai e da mesma mãe. Como é que nós vamos fazer a distribuição destes bens? Eu tinha dito que esta aula era exatamente de algumas simulações daquilo que nós já vimos. O objetivo é este, ver se ficou alguma coisa. Morre uma senhora, deixa seu esposo, dois irmãos da mesma mãe e dois irmãos do mesmo pai e da mesma mãe. Então, como é que nós vamos fazer a distribuição? Portanto, é aceitável o vocabulário? Aceito o vocabulário. Então, como é que nós vamos fazer a distribuição? O esposo vai levar? Na opinião do irmão aqui, diz que o esposo nós vamos lhe dar a metade dos bens porque não deixou filhos. Correto. Sim, está num bom passo? Uhum. Os irmãos são por parte de mãe. Por parte de mãe, exatamente. Esses também têm parte fixa, que é um sexto. Um exército de filhos. Mas acontece que são dois. Estão a lutar para a mesma fração. Ainda levam um sexto? Porque são dois, estão a lutar para a mesma fração. São do mesmo grau, logo lutam para a mesma fração. O que é que nós temos que dar a este? Não percebi? Não, nesta situação já. Porque já são dois. E nós já explicamos. Só ficaram eles os dois? Não, tem. Dois que são legítimos, dois. E dois que não, que exatamente. Então, já aí levam um oitavo. Levam dois terços ou um terço? Ou um terço? Eles levam, neste caso, o suluf, que é um terço. Eles levam um terço e dividem este um terço. Não, eles levam um terço dos bens deixados. Os dois. Exatamente. Esses irmãos por parte de mãe. Irmãos maternos. Exatamente. Levam um terço e vão dividir. Exatamente. E também existem outros irmãos que são legítimos. Então ela deixa irmãos por parte de mãe e outros irmãos legítimos. Nós explicamos o conceito legítimo no Sharia, usa-se legítimo quando é do mesmo pai e da mesma mãe. E deixa outros irmãos que são do mesmo pai e da mesma mãe, que significa que é um grau também fortíssimo em relação a este. Então, quanto é que levam estes? Estes, como são a disputar os dois, cada um leva metade daquilo que restou. Levam, exatamente. Apesar de que devia ter começado, levam aquilo que restou e dividem a metade. Porque quando diz levam a metade, logo confunde a divisão da fração. Não sei se está a perceber. Então é preciso ficar atento nisto quando diz estes dois irmãos legítimos, se desses a metade, podia confundir o distribuidor, ele diz que é a metade dos bens. Está a ver, né? Enquanto que a metade dos bens já tem alguém que levou, que tem direito.
que é o esposo da falecida. Então, neste caso, estes levam o monte que resta, depois da divisão, cada um aqui dos herdeiros vivos levar a sua parte. Então, este, o que acontece já? Eles dividem aquilo que restou. Por quê? Porque os irmãos legítimos fazem parte de Asuabá. Irmãos legítimos do Maït fazem parte de quê? De Asuabá. Legítimos com qualidade menos. Levam aquilo que resta. Mas neste caso está a ser menos. Não. Não. Estes levaram um terço. Sim. E dividiram. Então, o monte que resta, quanto é que resta dos bens? Não, aí estamos a falar já sobre um sexto, estás a falar se formos a distribuir. Exatamente. Então, o valor. Os bens, qual era a quantia? Não sei se está a perceber, né? Estes acabam levando mais. Porque é tudo aquilo que resta depois de cada herdeiro levar a sua parte. Sim. Uhum. Então, os irmãos por parte de mãe ficam com quanto? Um terço. É um mitical. Exato. Um terço. Irmãos por parte de mãe. Um terço. Leva um terço, dividem. Um terço da metade. Não, eles levam um terço. E dividem. Ficam 2 meticais. Sim. Então, 2 meticais acabam a ser divididos por irmãos legítimos. 1 metical por cada um. Então, a parte dos irmãos que acabam de irmãos, a parte do irmão, é 1/6. A parte de quem? Dos irmãos por parte do irmão. Não. A fração? É pelos dois. É dividido pelos dois. Aqueles dois têm que ser por parte do irmão. Se a herança são 6 meticais, 1/3. 6 meticais. Não. Eu ainda não. Sim, sim. É, por exemplo, tu estás a dizer que metade dos 6 meticais já levou, já saiu. Então ficam 3. 3 meticais. Os 3 meticais, 1/3 é o que vai para. Que é o mitical que vai para. Para aqueles dois. Para aqueles dois, parte de mãe. 50 centavos, vão dividir. Agora, o restante é que fica já. Fica para este, que vão dividir. 2/3. Acaba levando mais. O outro levar 50 centavos. Já. Aí, aqui, não, a fração de 1/6 já não entra aqui. Não entra. Porque eu, quando via 1/3, eu estava a pensar que é 1/3 da herança. Não se vê? Quando eu via 1/3, os irmãos por parte de mãe recebem 1/3. A fração dos bens deixados. Depois de estar, quando inicia já a divisão dos bens. Não sei se percebeu, o teu Abdul Kader deu uma explicação aqui bem, bem clara. Não sei se percebeste. Percebi. Então, é desta forma que é feita esta divisão. Porque os que levam os Asuabá, geralmente levam muito. Os Asuabá, estes que herdam sem limite, geralmente já acabam levando muito, levando mais. E sendo estes mais próximos do Maït, tanto não seria possível, na norma de Sharia, tanto eles saírem lesados em relação a estes aqui. Não seria possível, estaria a lesar estes enquanto são mais aproximados. Não porque estes não sejam familiares, mas estamos a falar que é irmãos do mesmo pai e da mesma mãe. Os outros são irmãos só do lado de mãe. Não porque não seja irmão, mas aqui o grau é tanto mais aproximado em relação aos outros. Sim. Se o irmão, na parte da mãe, né? Se fosse um único irmão, também daria 1/3.
Se fosse, desculpa. Um irmão por parte da mãe. Sim. Daria um terço ou um sexto? Não. Não. Se fosse só um. Um irmão por parte da mãe. Sim. Tendo dois legítimos. Eles estão a levar um terço. Estão a levar um terço porque estão, portanto, a disputar com outros irmãos legítimos. Está a perceber, né? Eles estão a levar um terço porque há dois grupos de irmãos e ambos são familiares do Maid. Mas entre esses irmãos existentes, há um lado mais forte em relação ao outro. Está a perceber, né? Outros são Asaba e os outros são aqueles que têm uma fração. E como se não bastasse, é mais de um. Lutam para a única fração e lutam com outros irmãos que é o lado mais forte. Se não existissem os irmãos legítimos, eles ficariam com o sexto. Isso. Exatamente. Exatamente. Está claro agora, né? Exatamente. Agora, o que nós vamos fazer aí... aquela norma, as normas que nós demos... dimensionar o grau de parentesco. Não chegamos a terminar na aula passada, parece que não chegamos a terminar, como é que chama? A tabela de exclusão. Terminamos? Exclusão parcial daqueles que recebem ações. Sim. Então, aquilo é norma de exclusão. Em termos de grau de parentesco, aquilo ajuda bastante você a saber quem exclui quem e qual é o grau que tem em relação ao outro. Depois, inshallah, nós já vamos terminar na próxima aula. Eu havíamos esquecido que era terminarmos. Agora, o que eu recomendo é os herdeiros, os que levam metade já conhecemos, que levam um quarto já conhecemos, um terço ou dois terços, um sexto, todos já são conhecidos. E já sabemos quando é que este leva metade e quando é que este leva um quarto. No caso do esposo, há momentos que ele leva metade. Neste caso, ele levou metade. Neste caso, ele levou metade. Por quê? Ausência de filhos. Então, há momentos que ele não leva metade na presença de filhos. É exatamente isso que nós temos que ter em mente através daquelas regras. Esquece-se rápido, mas se estarmos a rever constantemente, isto vai nos facilitar, pelo menos, confusão no mirar. Quando falo de confusão, refiro-me, por que é que levou isto? Por que é que não levou assim? Isto faz parte das tradições das próprias sucessões, porque é uma ciência muito delicada. É necessário existir estas questões. Por quê? Porque o que se quer é que cada um leve aquilo que é seu direito e que o Sharia lhe confere. Então, se não existir isto, por quê? É possível que haja algum erro. Então, é sempre bom existir esta questão, que é para cada herdeiro levar aquilo que é seu direito. Aquilo que é seu direito. Então, estas questões fazem parte exatamente da distribuição de sucessões para que, portanto, não haja erros e falhas, darmos aquele que merece o que não merece ou levar o que não é seu direito. O outro exemplo... que nós gostaríamos de fazer uma simulação aqui. Morre uma mulher, deixa seu esposo, morre uma mulher, deixa seu esposo, deixa sua mãe, deixa seus irmãos por parte de mãe e deixa seus irmãos legítimos, isto é, do mesmo pai e da mesma mãe. Repito, morre uma mulher, deixa seu esposo, deixa sua mãe,
deixa seus irmãos por parte de mãe e deixa outros irmãos legítimos do mesmo pai e da mesma mãe. Então, nesta situação, quando ocorre, como é que nós vamos fazer a distribuição das sucessões? Morreu ela, uma mulher, deixou seu esposo, deixou sua mãe, deixou seus irmãos da mesma mãe e deixou seus irmãos do mesmo pai e da mesma mãe. Então, quando ocorre esta situação, como é que nós vamos fazer a distribuição das sucessões? Logo, nós olhamos, segundo fizemos em primeira mão, este primeiro, quem são estes? Nós identificamos o primeiro, os que têm relação com o Maíde. Seja aqueles que são mais próximos ou aqueles que são mais distantes. É preciso relacionar, trazer a relação de todos que são familiares e ter a certeza que pertence a este grau de parentesco, em caso de haver algumas alegações. Mas é preciso, nós temos a certeza, portanto, do grau de parentesco. Neste caso, já temos a certeza que ela deixou seu esposo, deixou sua mãe, deixou seus irmãos da mesma mãe e seus irmãos do mesmo pai e da mesma mãe. Já temos, como é que nós vamos fazer a distribuição? Então, neste caso, temos primeiro o esposo. Ao esposo, nós vamos ter que dar a metade dos bens. Por quê? Porque ela não deixou filhos. Imagine se ele deixasse seu esposo, seu filho. Logo, aí o esposo não teria metade dos bens deixados, porque já existem os filhos herdeiros. Até que está claro. Então, logo que nós olhamos para o esposo, temos que verificar. Está bom este esposo. Será que ela deixou filhos? Não deixou. Logo, por não existir filho da falecida, nós já sabemos porque, pá, aqui o homem está privilegiado. Em termos de bens, logo leva a metade dos bens deixados por sua esposa. Agora, há de existir um... O irmão, por exemplo, um dos irmãos, que não. Este é nosso irmão. Aliás, ele é nossa irmã. Você está aqui a pendurar-se só. Há outras linguagens que dizem que aqueles homens que aproveitam-se só de mulheres. Mas nesta situação, o Islã diz que não se trata de aproveitamento. Porque a nossa sociedade colocou em mente é que, pronto, se você é homem, logicamente, sua mulher tem direito de herdar de si. E não só na nossa lei civil, mesmo que você não contraia matrimônio legal, por estar a morar com ela, então já é união de fato, logo ela tem direito. Então, como não se fala já ao contrário, então já colocamos que não, este aqui estava a se aproveitar dela. Geralmente o que ocorre é isso. Se Allah, não esquecemos que Allah pode dar a capacidade da mulher e dar o risco a ela ter bens. Mesmo o homem trabalhando, mas Allah fazer sobressair a esposa. Ou não. Pode vir também a ser um homem. Mas quando é o lado do homem, aí não há discussão, a sociedade aceita isto, pronto, é esposa, é tudo. Mas quando é o lado da mulher, já a sociedade percebe de outra forma. Então, é aqui onde nós logo também extraímos uma lição muito importante, que a mulher no Islã não é proibida dela trabalhar. Como é que vai ter bens? Se aqui já está salvaguardado, diz que ela pode morrer e deixar bens, vai adquirir aonde? Porque também ela pode trabalhar de várias formas. Então, neste contexto, não pode dizer que não. Os irmãos não podem aparecer aqui. Já que deixou mãe, esposo, irmãos, por parte de mãe e parte de pai, eles acharem que nós somos fortes, somos muitos. Então, papá, você não tem direito de nada.
Você estava aqui numa pendura, a usufruir, não fazias nada. Chama-se Zawawa, né? Sim, Zawawa. Você vinha aqui aproveitar-se dela, não fazia nada. Então, epa, pode ir embora. Pode ir embora. Não. Não faz parte, quer dizer, não é do Sharia, terem que expulsar ao homem, dizer que não, não leva. Isto é que ocorre, mesmo nas mulheres mortas, que é para aquele. Começam a surgir situações que no momento não se falava, de que é para este lugar aqui é da família. Quer dizer, não se clarificou antes, pode ser verdade e pode não ser a verdade, mas se clarificasse antes, seria melhor. Ele sabia como se posicionar nesta situação. Então, nisto, o homem também tem direito, não podemos pensar que ele era um que aproveitava-se apenas da sua esposa, então ela morreu, deixou seus bens, então vamos mandar embora este homem. Não, ele tem direitos que são salvaguardados por Sharia. Então, por ela não deixar descendentes, logo o homem aqui tem direito de levar a metade. Ele leva a metade dos bens que, portanto, a sua esposa deixou. Nós dissemos que a mulher morre, deixou esposo, deixou tanto sua mãe, seus irmãos, por parte de mãe, e seus irmãos legítimos, que é do mesmo pai e da mesma mãe. Então, logo, já tivemos resolução. Ao esposo, não é zamama, não, nem é pendura, tem direito de herança, leva a sua metade, porque ela não deixou descendentes, não deixou filhos. Então, a mãe da falecida, quanto é que ela leva? Leva? Leva um sexto. Está claro? Leva um sexto. A mãe, neste caso, tem direito de levar um sexto dos bens que a sua filha deixou. Por que a mãe leva um sexto? Porque lá existem também os irmãos, portanto, da falecida. Eles não podem ficar sem nada. E temos também os irmãos por parte de mãe. Irmãos que ela deixou por parte de mãe. Quando é que eles levam? Sim. Exatamente, então isso já ficou hoje. Aqui já está forte, o primeiro exemplo veio clarificar tudo. Então aqui há exclusão parcial. Então, em vez de levarem aquela fração que tinham, quando é que era a primeira fração? Eles tinham que levar um sexto. Mas, através deste hajj, a exclusão não é total, é parcial, por presença de quê? De irmãos, portanto, legítimos, aí há uma exclusão parcial. Em vez de levar um sexto, passam a levar um terço dos bens que, portanto, sua irmã deixou. Então, eles, irmão, parte de mãe, levam, portanto, um sexto. E temos irmãos, aliás, levam um terço, exato. Temos, sim. Um minuto só. E temos irmãos estes legítimos. Sim. Quanto é que levam? Dizias? Seria um sexto. Aham. Então isto aqui é que eu ouvir. O que significa que as sucessões já estão a entrar. Neste caso, estes irmãos do mesmo pai e da mesma mãe não levam a nada porque os bens já acabaram. Esta dúvida que vocês estão a ter aqui. Como fazer? Não sei se está a perceber. Eles já estão a entrar aqui. Você está a ficar confuso. É que os bens já acabaram. Pelas frações que foram lá levadas, epa, não é fácil ficar algum bem. Está a perceber, né? Sim.
Porque eles ficaram confusos, porque os bens já foram, cada um já levou a sua fração, os bens já acabaram. Neste caso, estes dois irmãos do mesmo pai, da mesma mãe, não levam nada, porque distinguirão o furo do Jamia al-Mal. Depois das frações serem distribuídas praticamente, e estes levam o monte restante. Estes geralmente levam o quê? O monte restante, não restou nada. Não restou nada, vai levar o quê? Não vai arrancar aquilo que era direito daqueles outros. É exatamente isto que nós queríamos aqui trazer exemplos daqueles ashabul furud, daqueles herdeiros que levam a metade, que levam um quarto, que levam um sexto, que levam dois terços. O modelo exatamente que deve ser seguido quando ocorre esta situação são estas simulações que nós acabamos de fazer. Mas para tal, é preciso que a gente tenha o domínio e fazemos a revisão constante destes, portanto, herdeiros que levam as frações determinadas, termos o domínio quem são esses, ou os herdeiros que levam o monte restante quem são esses, e nós tivemos a oportunidade de aprender a sua classificação dentre estes ashabas. Há momentos que, portanto, juntam das duas formas, leva a fração determinada e leva aquilo que resta. Há momentos em que só pode levar uma, há aqueles que só levam uma, um dos modelos, ou aquilo que resta, ou a fração determinada. Neste caso aqui nós demos exemplo, portanto, destes dois irmãos, que não seria possível eles herdarem das ambas partes, isto é, levar a fração determinada e o monte restante. Não estando abrangido nestas duas modalidades, eles só levariam aquilo que resta. Acontece que depois da distribuição das sucessões já acabou tudo, já não ficou nada. É que nesse caso não conta se tem mais grau de parentesco para com a falecida, nesse caso? Esses todos são familiares da falecida. E sabemos que há este grau de parentesco, mas a divisão que nós já vínhamos explicando tem os que herdam através de frações, aqueles que levam só aquilo que resta. Então, se você já sabe que este leva o monte que resta e já está a se distribuir para aqueles que são os que têm direito daquelas frações determinadas, portanto, não se levou o direito deles. Não se levou o direito deles. E nós explicamos que há momentos, há aqueles que juntam as duas frações, leva, nós demos exemplos na aula passada, depois vamos repetir isso na próxima aula, inshallah. Levam, portanto, a fração determinada, até simulamos o avô quando está com as netas e tudo. Ok? Leva a fração determinada e depois de restar alguma coisa também ele leva. Acontece que aqui há aqueles que só podem levar uma das formas. Então, nestes ficaram sem nada, porque só o direito de herança que eles têm é de uma forma, que era aquilo que resta. Não herdam de ambas as formas, como demos exemplo ali no avô, quando estava tanto diante daquelas suas netas. Sim. Estes não foram excluídos. Estes levam fração determinada. Sabemos que há momentos que levam um sexto, mas no caso disto levam um terço. Sim. Agora, estes só levam o que resta. Se não restou nada, vamos dar o quê? Não sei se está a perceber. Entram naquele grupo. Nós explicamos, se fores a rever suas cábulas, as diversidades que herdam unicamente de um modelo. Ou fração determinada, é aqueles que herdam um modelo, que é aquilo que resta. Há aqueles que herdam o que resta, assim como a fração determinada. Então, estes estão no grupo do monte que resta. Então, depois só resta algo ou um bem, depois de ser feita a distribuição das
frações daqueles que têm direito. Aqui distribui-se, conforme vimos no exemplo, o primeiro exemplo, eles levaram resto também, não é verdade? Levaram resto. Até nós estávamos discutindo aqui, levaram pouco. É pouco, mas é resto. Eles levam aquilo que resta, é que é o direito deles. Aqui distribuíram as frações para cada legítimo herdeiro e eles estão naquele, o que resta, não restou nada. Não vai arrancar aquele, dizer que dá lá esta minha familiar, não. Não sei se está claro. E aqui eu escrevi que um dos herdeiros com direito a metade é o irmão legítimo. Na situação. Sim. Quando ele na ausência dos pais e filhos, como é que escreveu? Naqueles que eu digo. Dizia? Nós dissemos que o esposo tem direito a metade na falta de filhos. A filha também tem direito a metade. Na falta de quem? Foi a única filha. Sim. Falamos também? Sim. Da filha de filhos e a seguir falamos do irmão legítimo. Sim. Este irmão legítimo, em que condições é que ele leva? Não escreveu aí a condição? Inshallah, depois do. Agora por causa do tempo, ou depois aí de dar já, inshallah. Tá bom. Já está? É tudo? Tá bom, inshallah. Vamos detalhar. Sim. Tá bom. Inshallah, acho que ficou essencial, porque hoje vamos terminar com a tabela do Hajj.